Fala que o nosso Maranhão aqui diz que não tem nada, que o povo passa fome, diz que aí estão oferecendo aí capim. Os maranhenses aqui não são jumentos, não. Os maranhenses aqui tem a fartura, ó. Aqui não precisa botar adubo na terra. Olha, filma aqui, corta pra mim, Percival. Tá vendo aqui, ó? Isso daqui não precisa botar adubo, não, ó. Ó, aqui, salzinho aqui, ó. Nordeste não passa fome, não. Passa é bem, ó. Pra engordar. Filma aqui, Percival, aqui embaixo, olha. Corta pra mim, Percival. Olha como é que tá aqui, ó. Só de acerola aqui na minha chácara. Eu não joguei um pé de adubo aqui, ó. Plantei aí, ó. Só o tronco. Olha o que é que dá aqui. Aqui é nosso Nordeste. O povo fica falando do nosso Nordeste, que Nordeste não passa é fome. Passa fome? Vem pro Nordeste. Vem magro pra tu ver se tu não volta gordo. Corta pra mim, Percival, que aqui isso é acerola. Agora ariscozinho aí, ó, pra nós comer aqui, ó. Só pros incrédulos. Viu? Pros recalca aí. Não tá vermelho, não? Alumia isso daqui pra mim, Percival. Alumia aí tudo, ó. Ó, vermelhinho aqui, ó. Eu não botei um pé sequer, ó. De adubo aqui, eu não botei adubo, não, ó. Tá vendo aqui, ó? Rapaz, é uma coisa linda demais. Esse é o nosso Nordeste.